Olá pessoal, meu nome é Angélica e esse programa é o Edu que Joga. Nele nós vamos conhecer diversos assuntos ligados ao universo da educação e ao mundo dos games. Comigo apresentando está o Fabiano. Oi gente, tudo bem? Fabiano, hoje a gente tem uma convidada muito especial. Sim, é a Rosângela Mara Oliveira. Ela é formada em nutrição e trabalha na Fundepar. Bruno, e qual que é o jogo de hoje? Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, viu? Aqui é o professor Bruno na área. E a gente vai falar sobre a mecânica do jogo que a gente escolheu para o programa de hoje. O jogo que a gente escolheu para o programa de hoje tem a ver com a gastronomia. Ele se chama Overcooked e ele pode ser jogado tanto online quanto offline, em até 4 jogadores. Então você pode convidar outras três pessoas, os três amigos, até a família, para jogar esse jogo. Você assume o papel de um cozinheiro e você tem que atender os pedidos dos clientes, né? Então será que os nossos apresentadores e a nossa convidada darão conta de atender o pedido dos clientes? Vamos lá! E você tá pronta para jogar, Rosângela? Vamos lá então iniciar? Bora! Então vamos ver qual que vai ser a nossa entrega aqui na comida. E um parênteses, né, Angélica? A gente tá revezando aqui o jogo, porque nós estamos jogando em duas, né, com dois controles. Então a Angélica vai jogar um pouquinho, eu jogo um pouquinho e todo mundo vai se divertir, não é verdade? Sim. Se eu ver que eu não consigo fazer essas entregas, Fabiana, eu vou passar pra você daí, tá bom? Rosângela, vamos lá então. Vamos conversando aqui e vamos jogando. Você pode me dizer uma coisa? Existe alguma legislação, alguma obrigatoriedade sobre a merenda escolar na escola? Porque assim, a gente sabe que toda escola, da educação infantil até a EJA, serve merenda. Sim, existe o Programa Nacional de Alimentação Escolar. Então toda escola, desde as crianças, né, do ensino fundamental até o ensino médio, elas recebem, são atendidas pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar. E bacana, Rosângela, quando você fala do PNAE, né, que é desse programa, das questões da alimentação. A faixa etária, né, então a merenda escolar, ela é pensada na faixa etária. Por exemplo, a gente tem os anos iniciais, o ensino fundamental, né, dos anos finais e o ensino médio. Para cada faixa etária, é pensada uma merenda específica? Nós ali do Fundepar, nós elaboramos cardápios, sugestões de cardápios que são enviadas às escolas. E lá nas escolas, a quantidade de alimentos é orientado conforme o cardápio escolar que a gente envia. Uhum. E tem a quantidade calórica, mas isso não quer dizer que o aluno, o estudante que vai lá se servir, ele não tenha a liberdade de escolher o quanto ele quer. Uhum. Até porque a fase de maturação da criança e do adolescente, ela varia de um adolescente para o outro. Perfeito. Perfeito. Estão conseguindo, meninas? Aí, tô indo. Fabiana, eu vou fazer essa entrega e daí eu vou passar pra você aqui jogar pra gente. Tá bom. E você, Rosângela, como é que tá? Passei aqui? Tô tentando aqui. Vamos lá. Tô. Aí aqui, ó, não, até estamos dando conta. É claro que o Bruno fez a maior parte, né? Mas, Rosângela, a gente falou aqui que tem alimentação pro fundamental, pro médio, de acordo com o desenvolvimento do estudante. E assim, tem alguma restrição, tipo algo que não pode ser servido na escola? Existe sim, a gente segue uma resolução do FNDE, né, que ele... Rosângela, vai lá, vai jogando também, vai andando por essa cozinha. É verdade. Rosângela tá parada, sim. Tá parada, Rosângela. Ela tá admirando, eu acho que ela tá com fome. Tô. Mas voltando aqui à questão, vai lá. Então, segundo o FNDE, né, nós temos resoluções que a gente segue, até porque... O orçamento, né, que vem para nós, ele vem tanto do governo estadual como do governo federal. Então a gente tem essas orientações de o que pode e o que não pode comprar com esse dinheiro. Né? Uhum. Alguns alimentos, né, como bolacha recheada, alimentos de excesso de sal, com glutamato de sódio, salgadinhos... Os chocolates, as balas, os refrigerantes, esses alimentos, eles são proibidos no ambiente escolar. Sim. Eu lembro até que quando eu estudava, assim,
se vendia muita coisa, refrigerante, né, salgados fritos, e depois de um tempo isso foi erradicado das escolas, exato, né? Exato, exato. Foi mudando então as legislações, né? Ô Angélica, me ajude aqui, por favor. Ai, vamos então, eu vou tentar aqui, a gente vamos tentar salvar essa cozinha aqui. E já que a gente tá falando de cozinha e alimentos, Rosângela, por exemplo, muitos jogos, como esse a gente tá vendo agora, tem essa pegada de utilizar o alimento como um tema central. E já que a gente tá falando então de jogo, por exemplo, nessas ideias, assim, aqui, como nesse jogo que nós estamos fazendo, de trabalhar com a temática alimentação, você acha pertinente? Você acha legal? Claro, com certeza. Onde tem educação alimentar, tem jogos, enfim, a gente tem que estimular realmente a esse uso, sim. Com certeza. Você acha que isso, então, é uma questão que vai ajudar no lúdico, às vezes, do estudante, para ele pensar na comida e tal? Com certeza, até aprender a fazer as escolhas alimentares. Ai, meu Deus. Você jogou o papo no chão? Foi eu que joguei, eu acho. Ai, eu tô jogando sushi no chão, gente. Eu não tô... Ai, meu Deus. E, por exemplo, se eu derrubar um prato no chão, Rosana, já sei na questão da cozinha... É, eu levanto, tem a regra daqueles 2 segundos? Não. Passa até uma lesma lá pra dentro. Não, não. Pelo contrário. Caiu no chão, tem que lavar, tem que higienizar, né? O ambiente, principalmente os alimentos que são servidos nas escolas, né? Existe um manual de boas práticas, existe todo um treinamento com as merendeiras. Uhum. Então, todo o alimento servido dentro das escolas, existe um controle de higiene. Perfeito. A gente tá aqui numa cozinha fazendo sushi, sashimi... Rosângela, me diz uma coisa, assim, em geral, qual que é o teu alimento preferido? Você prefere doces, salgados? Olha, eu sou vegetariana. Olha só! Ainda bem que a gente não tá fazendo um churrasco no joguinho. Mas tem dia que tem salada, não tem, Bruno? Então... Ai, meu Deus, cadê a minha comidinha? Ai, eu tô levando a alga. Os meus alimentos preferidos são muita fruta, muitos legumes... Adoro uma massa também. Bacana. Uhum, mas assim, é claro que a alimentação, a preferência da alimentação, minha mesmo do dia a dia, é o arroz e feijão. Principalmente para um vegetariano, né? O arroz com feijão tem aminoácidos que se combinam e forma uma proteína bem legal para quem é vegetariano. Ai, que legal! Então é um prato assim que já tá no nosso cotidiano. E que ajuda realmente ele para alimentação saudável e não é algo assim, tipo, ah, eu vou ter que comprar uma coisa muito mais cara, não, né? Não. Ah, é isso aí, ó. E pô, mais uma partida que encerrou. E agora? Ai, três estrelinhas. Fomos bem, né, Bruno? Ainda bem que a gente tem um suporte aqui, né, Bruno, gente? Podemos abrir um restaurante, ó. Três estrelas, dá para receber clientes. Ai, acho que vou passar mais um pouquinho. A Rosângela vai tentar jogar mais. Você quer tentar para mim? Eu não sou muito bom com comida japonesa, não. Se fosse um restaurante italiano, se fosse italiano... Vamos ver, se for massas, talvez eu passe para você. Perfeito. E já que a gente falou de alimento preferido, conhecemos um pouquinho da Rosângela. Vamos voltar no tempo um pouquinho? E a merenda escolar? Vocês lembram, meninas, quando vocês estudaram, o que que vocês comiam de merenda? Rosângela, o que que você levava de merenda? Nossa, minha alimentação escolar era muito diferente do hoje em dia. Eu lembro que a professora chegava na sala de aula e falava, quem que pode trazer um chuchu? Quem que pode trazer uma couve? Nossa! Pra poder enriquecer a alimentação. Mas você morava na cidade? Sim, sim. Então, assim... A alimentação era muito diferente, legal. A gente existia os compostos, existia um fubá, que era feito uma polenta, assim, né? E aí era enriquecido. Então, é muito diferente de hoje. Hoje, a alimentação escolar nem se compara com o que eu tinha. Bom, até porque eu também sou uma pessoa já bem antiga. E você, Angélica, o que que você levava? Ah, eu lembro que na escola, eu lembro que eu gostava de comer que... Ai... Fazendo sushi. Ai, você jogou no chão? Eu tô fazendo sushi de pepino. Gostoso. Ah, mas gente, mas tem sushi para os nossos amiguinhos que são vegetarianos, não é, Rosângela? Olha, eu lembro que eu gostava de comer na escola quando eles serviam pipoca. Bolacha. Eu gostava também de arroz doce. E você, Fabiano? Mas eu levava, às vezes, também lanche. Minha mãe sempre fazia lanchinho, assim. Levava aqueles bolinhos, assim, recheado, frutinha, algum achocolatado. Eu não levava muito refri, porque também eu lembro que na escola eles não deixavam levar muito refrigerante, assim. Eu sou muito parecido com a Rosângela nessa questão de
ser contemporâneo, não tinha merenda na minha escola, né? Então a gente levava de casa. E sempre tinha pãozinho, um achocolatado e fruta não podia faltar. Maçã, todo dia na lancheira. Ai, tenta aqui, assumir um pouquinho. Sério? Ah, agora, quando tá pegando agora, fogo no arroz... Não, gente, é que eu, depois você do, me chama. Do sushi aqui agora vegano... Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver quem que, onde que eu tô. Não, e sabe que agora eu tava percebendo isso? Esse jogo é muito legal se a gente fizer uma relação com as disciplinas. Por exemplo, eu sou de ciências e biologia. Sim. Então aqui a gente tá falando alimentação saudável, né, Rosângela? Por exemplo, sim. Macronutrientes. Proteínas, carboidratos, vitaminas, com certeza. Alimentação saudável. Aqui a gente tá falando, né, então, por exemplo, uma alga, nori, um pepino, falar dos vegetais, legumes, sim. Bem pertinente, né? Com certeza, com certeza. E a gente pode colocar aí, né, a quantidade de alimentos que a gente tem que consumir, uhum. Também tem muito a ver, né, o excesso de carboidrato, o excesso de proteína e principalmente o excesso de energia, que hoje a gente tem um problema muito sério de obesidade, uhum. Né? Entre os adolescentes, entre os adultos, né? Então é muito importante ver a quantidade. Eu sempre falo que o veneno e o remédio está na dosagem, sim. Né? Então não adianta você comer um alimento de boa qualidade e comer você. Em excesso. Eu te empurrei? Você me empurrou. Desculpa. Eu acho que eu derrubei a minha comida. Eu já percebi que eu tô na profissão correta, professor. Porque cozinheiro, falar e cozinhar ao mesmo tempo. Ah, quantas estrelas? Ai, eu não sei se... Ai, meu Deus, uma. Mas tudo bem. Eu vou perguntar aqui pra Rosângela, pra gente ir fechando aqui a nossa conversa, se você tem alguma dica sobre alimentação que você possa passar aqui pros nossos estudantes... Tá. A dica é que a gente precisa se alimentar sempre com uma quantidade boa de frutas, verduras, né? É, não, nada em excesso. Nada em excesso, uhum. Né? A gente precisa ter esse cuidado na quantidade da alimentação que a gente tem que consumir no dia a dia, né? Então, aquilo que eu havia falado. Entre o veneno e o remédio está na dose. Uhum. E assim, o máximo que a gente tem que fazer no dia a dia é ter esse cuidado de fazer as refeições. Sentar na mesa, uhum. Consumir uhum. Os alimentos, né? Porque hoje em dia, na correria, no dia a dia, muitas vezes se abre muitos pacotinhos e deixam de comer a fruta, o legume, saudável, né? O in natura. Não que não possa, mas é bom assim evitar, né? Fazer uma alimentação mais equilibrada, né, Rosângela? Com certeza. É que essa nosso dia a dia, né, Rosângela, é muito corrido. Fica mais fácil o que é embutido, o que já tá pronto, é só abrir o pacotinho, não é verdade? Vamos tentar a nossa última. Ah, eu tô tentando. A nossa última rodada eu de jogo. Vou picar aqui. Patrícia. Esse é difícil, parece um labirinto essa cozinha. E ainda essa tem cozinha uma pegadinha que a gente fica naquela esteira ali. Eu nem sei o que eu tô pegando aqui. Olha aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai pegar nesse, eu já percebi que essa cozinha é só japonesa. Tem alga, tem pepino, tem peixe, ai, camarão. Eu me bati em vocês, é. Gente. Mas eu tenho uma notícia pra dizer pra vocês duas. O nosso tempo tá acabando. E não é o tempo do joguinho, é o tempo do nosso programa. Rosângela, foi muito bom receber você aqui no nosso programa. Espero que você tenha gostado, que vocês tenham gostado do jogo. E se você gostou, curta esse vídeo, compartilhe esse vídeo e até a próxima. Pessoal, muito obrigada para vocês que assistiram. Como o Fabiano falou, compartilhem, curtam. Obrigada, Rosângela. Espero que vocês tenham aprendido bastante hoje. Obrigada, eu. Estamos à disposição de vocês. Muito obrigada pelo convite mesmo. Obrigadão. Meu Deus, olha o que tá acontecendo com essa cozinha. Gente, tem que apagar, viu? Ai, eu tô com extintor, gente. Literalmente a cozinha está pegando fogo. Eu tô soprando. Tchau, tchau e até a próxima. Tchau, tchau, gente. Tchau.